Acredito que o esporte é uma das maneiras mais eficientes de vencer as drogas e a violência. Por isso, fui pioneiro na busca dos Jogos Olímpicos, tentando trazer a competição para o Brasil. Nossa equipe trabalhou duro e, graças a ela, chegamos bem perto. Como consequência, estamos há menos de 2 anos da Olimpíada no Rio de Janeiro. Me orgulho de ter participado daquela campanha ao lado de esportistas como Pelé, Zico, Nilton Santos, Bernard e tantos outros. Valeu a pena!